5. Nossa, que no, delícia. Esse é top. Esse é top. Vai fazer no flango. Que você queimou? Nossa! Que pecado! Que você queimou? A cenoura! Parabéns! Eu taquei fogo na cenoura! Agora vai, agora vai! É assar, não queimar! Nossa, eu torrei a cenoura! É um batata e cenoura, depois é um frango com cenoura. Isso. Depois um chaflango. Mandei dois flangão já. Cuidado! Você vai queimar os frangos que tá na esteira. Frango com batata. Cuidado, frango. Eu vi. Cuidado, frango. Ai, meu Deus. Manda um prato. Dois completos. E manda frango. Porque tem frango em todos aí. Tô mandando. O próximo é completo. Dois completos. E manda uma batata, manda uma batata. Completo, batata com cenoura, frango com cenoura. Frango com cenoura, só frango duas vezes. Tá preula, muita coisa. Depois é frango com batata. Preciso do coisa. Do prato? Tá indo. Só frango. Tá aqui. Tem um frango já na depois esteira. Depois só frango, tá aqui. Depois frango e batata tem aqui. Falta o prato. Tá indo. Dois frango batata, um completo, um batata e cenoura. Tá. Vai te faltar batata, talvez. Beleza, batata, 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 batata. Beleza. Frango e batata. Não quero. Aí, ó, prato. Frango, batata. Completo. Fazer completo. Batata e cenoura. Tá, batata. Nossa, nem o outro ponto. A batata da onda. A batata da onda. Opa. Sem merchan. Sem merchan. Não é patrocinado. Já faltou uma batata, vida. Mas. Mandei. Depois é esse, depois é esse. Depois é esse. Batata e cenoura completo, batata e cenoura. Depois dois frangos com cenoura. Tô levando prato. As cenouras eu vou ter que deixar aí. Mas você vai precisar. Eu mando mais na esteira. Tô mandando dois frangos e um prato. Calma. Como é que tem muita coisa? Isso, frango e batata e cenoura. Batata e cenoura. Eu falei que você precisa de cenoura. Depois é frango com cenoura, duas vezes.
Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Depois é esse e cenoura. 30 segundos. Vai, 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 vai. Esse é cenoura. Depois é frango e cenoura de novo. Tá aí o prato. Depois é frango e batata. Terminou. É esses dois, é esses dois, é esses dois. Ai, meu Deus. Você tem aí? Olha o prato. Tenho. Olha o prato. Olha o prato. Corre. Só frango, porque a batata não tava pronta. Ainda bem que tinha só frango. Nossa, muito ninja, cara. Nossa, arrasamos. Muito ninja. Arrasamos. High five. High five. Desculpa o pico de Ai, áudio foi aí. Mal. É nóis.